Pessoal, eu tenho um curso de dieta, certo? Que o Floquinhos adora, então já clica no gostei pela vida eterna canina e se inscreva aqui no canal. E nesse curso de dieta, até mesmo na minha consultoria esportiva, eu vejo muitas dúvidas de vocês de que coisas que vão atrapalhar muito os resultados e que vocês não enxergam. É o tipo de coisa assim, olha, estou fazendo tudo certo. Aí você faz uma pergunta, duas, três, quatro, cinco, o cara fala, tá tudo errado. E a pessoa não percebe. É disso que eu vou falar nesse vídeo. Erros ocultos, coisas que se eu não perguntar você vai falar, caramba. E eu quero o seguinte, se você tiver algum desses que você comete, escreve aqui nos comentários. Caramba, lendão, cometi esse e não sabia. Então eu vou começar. Vamos lá. Pessoal fala, olha, eu tô comendo 200 gramas de arroz, beleza? Você come fora de casa ou você come no restaurante? Eu como no restaurante? Você sabia que o arroz do restaurante pode ter facilmente 50% a mais das calorias que você está programando que tem? Porque quando você vai olhar a tabela nutricional do arroz, ele não vai estar tá lá o preparo com óleo. E quando você faz o preparo com óleo, e isso confunde você na ingestão calórica. Então você fala: olha, meu almoço teve 300 calorias. Na verdade, teve 450. Aí você erra no almoço, erra na janta, acabou o déficit calórico, ferrou com tudo. Ou. Aumentou o superávit calórico, que seria a gordura, e não entende. Acho que seu metabolismo está lento. Portanto, não use óleo no preparo dos seus alimentos. Leandro, mas e na frigideira? Qual que é a, né, o melhor ali para eu untar? Aí não tem problema nenhum. Lembra de procurar dentro do Twin Mais Tema, que eu já expliquei o que, que você pode usar na frigideira. Mas basicamente é qualquer óleo, porque quando você coloca o óleo na frigideira, espalha bonitinho, só deixa ela, ela brilhosinha, isso é irrelevante. É tão pouco e não vai passar tudo para o alimento que não vale a pena. Aí algumas outras pessoas vão dizer assim: não, Leandrão, esse erro eu não cometo. Porque, na verdade, eu uso azeite no preparo. Gente, azeite, óleo de soja, óleo de canola, é tudo a mesma caloria. Então, se você usa azeite para fazer o teu arroz, você está aumentando o valor energético dele. E o arroz, ele é um, um bandindinho, ele é, porque ele tem uma capacidade. Você já ouviu falar disso, né? Ah, o celular caiu na privada, coloca ele dentro, mergulhado no arroz, que é o arroz puxa a água, tem uma capacidade higroscópica. Aí o que, que acontece? Você coloca o azeite, ele puxa tudo para dentro. Então, quer dizer, ele incorpora aquilo ali. E depois que foi feito, não tem mais o que fazer. Um outro erro também que eu vejo bastante, e que acaba às vezes ficando invisível, é a pessoa que começa uma dieta, começa a ter resultado, e ela começa a dar uma beliscadinha. Sabe assim, ah, tá, que o, o patrão passou aqui com um pouquinho de MMs. Não, é só um, um negocinho aqui de dar uma tampinha de garrafa aqui. Ah, um cafezinho com açúcar, mas é um copinho pequenininho. Isso também não vai, né? Não é assim também, né? Não, me dá um, um, um mentos. E daqui a pouco a pessoa colocou para dentro uma caloria que ferrou o déficit calórico. Então cuidado com beliscar. Até mesmo quando você está preparando o alimento, a gente está preparando ali o alimento e fala, opa, deixa eu dar uma experimentada para ver como tá. Mete uma colherada de pasta de amendoim, entende? Isso vai atrapalhar bastante. Inclusive a pasta de amendoim é um outro também, porque ela é gostosa. Quer dizer, tem gente que não gosta. Eu gosto, digo por mim. Só que ela é muito calórica. Ah, mas uma colher de sopa tem 100 calorias. A minha não tem. Então, pega a balancinha, coloca a pastinha de amendoim em cima, tira uma colher de sopa e vê se dá 20 gramas, vinte e cinco gramas. Normalmente dá o dobro disso. E isso engana muito. Por quê? Ah, porque é fonte de gordura, não tem nada de carboidrato, mas é entupido de calorias. Você tem que tomar cuidado com essas coisas que têm muita densidade energética né, alta. Por quê? Porque você consome pouca quantidade, dá muita caloria e às vezes não tem muita saciedade. Então, a pessoa dá uma colherada de pasta de amendoim, não, é de boa, é fit, é zero carbo só que é entupido de calorias. Existe também uma outra coisa que começa a acontecer que eu observo bastante, é que as pessoas começam a abrir... É, exceções mesmo. Então, por exemplo, ah, eu estou respondendo bem, então eu vou comer só um negocinho aqui no almoço, eu vou trocar o meu almoço por um hambúrguer, mas eu acho que a caloria está igual. Você acha, mas não está, a qualidade do alimento é diferente. E aí você começa a abrir essas exceções e que às vezes no começo, se você faz uma troca mais ou menos inteligente, tudo bem. Só que isso começa a atrapalhar, principalmente em médio e longo prazo. Porque, por exemplo, uma coisa é você consumir um milkshake, por exemplo, no lugar de uma refeição caloricamente igual. Depois você começa a fazer isso todo dia, não digo sabe, do que shake, mas é outra coisa e você começa a piorar a sua sensibilidade à insulina, coisa que não acontece na hora. Ela vinha bem dormindo porque você vinha comendo bastante carboidratos bons e aí você começa a comer carboidratos ruins e isso vai piorando em médio prazo. Aí a tua sensibilidade à insulina fica uma porcaria, você começa a parar de responder e você não entende de onde vem. Então não fica abrindo exceção durante a semana. Você pode fazer a sua refeição livre, não tem problema. Um outro ponto é subestimar as calorias. Então, por exemplo, ah, esse milkshake aqui, eu, você joga ali e fala, ah, tem 300 calorias. Só que na verdade ele tem 400. Isso acontece com um monte de outras coisas. Às vezes a tabela nutricional que a gente olha no aplicativo é diferente do que a gente está consumindo. Por isso que é melhor ficar com alimentos que sejam mais naturais, por exemplo, uma batata, uma maçã, são coisas que você não vai errar. E aqui eu também vou citar de novo a pasta de amendoim. Leandro, você é da gangue anti-pasta de amendoim? Não, não é isso, é que eu vejo muito erro, então eu tenho que falar mais de uma vez para você prestar atenção. Tem gente que fala assim, olha, eu não vou consumir fruta porque fruta engorda, então ao invés de consumir duas, três maçãs, eu vou consumir uma colher de pasta de amendoim. As três maçãs teriam menos calorias, daria mais saciedade do que uma colheradona com gosto mesmo de pasta de amendoim. Você pode consumir a pasta de amendoim, mas tem que contabilizar ela matematicamente perfeito na sua alimentação. Um ponto aqui muito importante: as pessoas hoje se preocupam muito com a ingestão de calorias e não se preocupam com o gasto. Pessoal, vamos lá. Quando você quer emagrecer, as pessoas falam o que para você? Oh, você tem que comer menos do que você gasta. Não é isso. Você tem que gastar mais do que você come. Ah, Leandro, mas eu não gosto de exercício. Então vai ter que aprender a gostar de um shape de um corpo medíocre. Porque um corpo que você sonha é, é aquele o caminho. Então é tudo, é um, é um pacote. Você quer aquele corpo? Então tá tudo aqui, ó. É isso que você tem que fazer. Não adianta você fazer uma coisa seletiva. Ah, não, mas disso aqui tudo eu só não faço isso. Tá bom, então você já não vai ter esse corpo. E quando você fala. De gastar mais do que come, isso é muito melhor. Porque quem come menos do que gasta, come muito pouco, fica indisposto, fica bravo, fica de mau humor, perde a energia, passa fome, fica sem energia. Agora, quem gasta mais do que come, esse cara é muito bom, porque ele come bastante. Então, ele, por exemplo, ele come o que ele gastaria no dia, duas mil calorias. E ele bota um exercício a mais e o, e o déficit calórico vem do exercício. Não passa fome. Não fique indisposto, não fica de mau humor, emagrece, ganha músculo, porque para você né, trabalhar a tua musculatura, você precisa treinar bem e para treinar bem você tem que ter carboidrato na dieta. E quando você tem carboidrato na dieta e treina bem, a proteína faz sentido para recuperar a musculatura que foi danificada. Então percebe que é, que é aquele dominó toda uma pedrinha atrás da outra, vou tirar o carbo da dieta, ó, tirei o carbo. O treino sai uma porcaria, pelo treino sai uma porcaria, a proteína perde o sentido, porque não tem mais o que recuperar. E normalmente o que as pessoas fazem? Sobe a proteína e zero carboidrato. Errou duas vezes. O corpo não vai conseguir aproveitar, ele consegue absorver sim a proteína, mas aproveitar é outra história. Então aquela quantidade alta ele não aproveita, e mesmo a quantidade normal já não seria necessária, porque o treino é ruim porque não há é a presença do carboidrato. Então vocês têm que aprender a montar uma boa dieta. E o pessoal pergunta para mim direto lá na caixinha de perguntas do Instagram: "Como eu monto uma boa alimentação?". Gente, vamos começar então pela base. Para montar uma dieta de emagrecimento que você não vai passar fome. Dá uma conferidinha nesse vídeo aqui. Nós vamos calcular os macronutrientes juntos. Você vai baixar um aplicativo e você vai procurar só alimentos de baixa densidade energética, que também tem vídeo aqui no canal. Então, dá uma conferida.